Muito bem, hoje é o 17º dia do meu aprendizado de japonês, dia 17 de janeiro de 2023. E hoje eu finalmente comecei a aprender vocabulário e também comecei a estudar um pouco de gramática. E é sobre isso que eu vou falar, sobre essa última parte, sobre a gramática. Eu falei sobre vocabulário ontem, mas a gente vai passar por vários desses tópicos aí. Antes de eu começar esse vídeo, eu quero te pedir o seguinte. Se tu tá vendo isso no Insta, eu tenho que ver no YouTube o vídeo completo. Na descrição aí do vídeo, embaixo nos comentários, deixa um comentário aí se tu quer... que eu recomende alguma gramática do japonês, se você quiser também estudar gramática comigo. Eu tenho uma lista extensiva de boas gramáticas do japonês, que os meus amigos poliglotas, aqueles 11 que fizeram o curso lá pra nós, da comunidade que eu tô usando, é que eles recomendaram, assim, boas gramáticas. Se você quiser que eu compartilhe essa lista, você me diz nos comentários. E a segunda coisa que eu quero saber é, você já estudou gramática do japonês? Tu tem alguma recomendação, alguma coisa para falar sobre? Deixa aí nos comentários que eu vou ficar bem feliz em saber, tá bom? Eu agradeço todo mundo que tá acompanhando essa série. Bom, vamos falar sobre o que eu acho de gramática. Eu tenho duas conclusões sobre a gramática. Três conclusões sobre a gramática. Primeiro, se a gente só manter o nosso aprendizado do idioma, somente... digamos assim, só se expondo ao idioma, como a gente fez quando era criança, você vai ter um bom resultado, um ótimo resultado. Com certeza que você vai, porque é assim basicamente que a gente aprendeu um, a gente pode aprender outros idiomas. Fiz isso no italiano, não aprendi nada de gramática e consegui conversar com um nativo em mais ou menos uns 6 meses. Só que quando eu estava fazendo esse experimento do italiano, então, eu percebi uma coisa, eu percebi que algumas estruturas, algumas partículas, digamos assim, elas se repetiam bastante nas frases que eu lia, nas frases que eu falava. Só que eu não sabia muito bem como construí-las direito. Vez ou outra eu errava, vez ou outra eu acertava e eu não entendia bem o que estava acontecendo. Bom, a minha primeira conclusão aí foi que se você só tenta manter-se pelo método natural, você chega muito longe. Sim, chega muito longe. Método natural significa só exposição mesmo e é nóis. Você chega bem longe. Agora... Você acaba tendo algumas dúvidas que seriam facilmente sanadas se você pegasse um livro. É como tentar aprender física, sabe? Tentar aprender as leis da física somente tentando redescobrir a física, né? Se você tentasse redescobrir a física toda vez que você fosse fazer um experimento, poxa, seria mega chato. Como aquela ideia que a gente descobriu na escola, que objetos pesados caem na mesma velocidade que outros objetos se a área deles é igual, eles caem na mesma velocidade no chão. Pois é, então a ideia aí é que os livros já deixam tudo meio que mapeado pra você. A primeira conclusão que eu tive é, se a gente se mantesse então... somente no aprendizado natural seria como se redescobrir o livro toda vez. A minha segunda conclusão de gramática que me faz entender um pouco mais delas e por que eu estudo é que a grande parte das vezes que a gente tenta pautar nosso estudo só sobre gramática, a gente acaba perdendo todo um outro conjunto de idioma, que é aquilo que vem pela exposição natural. O verdadeiro conhecimento em um idioma só vem pelo aprendizado de vocabulário, que não tem nada a ver com gramática, e de exposição, escuta e leitura. Então, você aprende, se eu tivesse que escolher entre ler um livro de gramática e me expor e aprender um pouco de vocabulário, era me expor e aprender um pouco de vocabulário. Só que, como eu falei da primeira conclusão, então a segunda conclusão é, só que o verdadeiro conhecimento vem sim da exposição natural, não vem dos livros, né? Tal como a ciência veio primeiro, o livro veio depois, a gramática veio depois, e o idioma veio primeiro, a exposição, os sons, a leitura veio primeiro. Então, a ideia aí que eu tô querendo te passar é, o ideal, que é a minha terceira conclusão para fechar, é um balanço, você tem que ter um balanço entre no seu estudo, você tem que entender um pouco das estruturas desse idioma. E, principalmente se for um idioma bem diferente, bem disperso, um árabe, por exemplo. E, entendendo um pouco dessas estruturas, você sempre se expõe, né? Você continua se expondo e entende um pouco mais dessas estruturas. Isso ajuda a melhorar o seu nível de compreensão. Por quê? Características da gramática, para mim, que tornam ela positivo o estudo. 1. Ela me ajuda a melhorar o meu nível de compreensão. 2. Ela me ajuda a sanar algumas dúvidas. 3. Ela funciona sempre como se fosse um remédio. Um grande poliglota amigo meu, ele diz assim, grammar's medicine, né? A gramática é um remédio. Você pega e soluciona um problema específico. Por exemplo, poxa, eu não estou entendendo como é que funciona essa partícula. Você pega, vai lá, resolve o seu problema e pronto. Você vai lá, resolveu o problema, você pode largar. E ele sempre completa, né?
E é uma droga, porque se você continua consumindo e consumindo e consumindo, você pode viciar o teu aprendizado. E foi exatamente isso que eu fiz no francês. Eu pautei grande parte do meu aprendizado do francês no comecinho do meu aprendizado em aprendizado gramatical, e eu tinha a fala completamente travada. Eu tentava conjugar as coisas, fazer as frases tudo de uma maneira gramatical na cabeça. Eu acabei me confundindo, eu perdi o aprendizado natural. Eu testei bastante métodos antes de inventar o meu. Então, se você usa demais, tal como um remédio, você acaba se estragando. Né? Então, você tem que ter um balanço entre uma abordagem e outra. Um pouquinho de gramática todos os dias também não vai te matar. Se você detesta gramática, não precisa estudar. A gente, assim, centenas de alunos meus passaram pelo meu curso, aprenderam palavras, se expondo de uma maneira certa. Alguns usaram gramática, alguns não. E todos eles chegaram a um ótimo nível de fluência. Bom, você não precisa usar. Só que a minha recomendação é que você aprenda alguma coisa de estrutura e tal, para que você não fique completamente perdido. Essa é a minha visão sobre gramática. Agora, como eu estudo? Tá, beleza, você já me falou sobre as conclusões da gramática, foram três. A primeira é, não tente reinventar o livro, né? Você não precisa reinventar tudo do zero, já tem tudo escrito lá. Só que, segunda conclusão, o verdadeiro conhecimento vem do contato natural com esse idioma, da exposição, do aprendizado de vocabulário, nada a ver com gramática. E aí a gente finaliza com a terceira conclusão, que é, você tem que ter um balanço. Né? De nada adianta você usar muito a gramática e você vai acabar viciando o teu aprendizado. E se você só se expor uma hora, as coisas vão clicar e vai funcionar como funcionou para mim. Então eu ficaria mais com a exposição e aprendizado de vocabulário, e não a gramática, porque ela é como se fosse um remedinho, você toma só de vez em quando. Percebi isso, que faltou um pouco desse remedinho no meu italiano quando eu tava aprendendo, tá? No finalzinho eu acabei pegando um pouquinho. Os benefícios da gramática são esses, então se você quiser aquela lista lá, você me manda ela, me manda um comentário aí. E eu tava achando bem interessante, tá? Não tô achando uma gramática muito difícil. Do mandarim chinês eu estudei basicamente toda a gramática básica, intermediária e um pouquinho da gramática avançada do mandarim chinês. Achei brincadeira de criança, a gramática do mandarim é muito fácil. Comparado ao português, não! Do português dá tipo de 10 a 0 de mandarim chinês tem uma gramática muito simplificada. Não sei como é que é do japonês, tô esperando pra ver aí. Pelo que eu vi no comecinho já, não é tão fácil assim, mas assim, nada que supera. Até hoje, de verdade mesmo, as piores gramáticas que eu já estudei na minha vida, pode ser que tenham idiomas eslavos, tipo o russo, polonês, que eu já escutei também, o povo falar que é bem cabeludo com relação à gramática, pode ser que ele seja mais difícil, mas de longe a gramática mais difícil que eu já estudei foi do português e a segunda do francês. Nunca estudei outra tão difícil como essas duas, tá? Olha que eu estudei bastante, hein? Acho que do português eu pelo menos aprendi, zerei de cabo a rabo pelo menos uns 4 livros diferentes, livro grande, um deles é esse aqui, desse bordô aqui que tá atrás dessa espada aqui, ó, beleza? Tem mais de 1.200 páginas nesse negócio aí, ok? Então fica a minha grande exegese sobre gramática, o que eu acho, o que eu não acho. Queria que você deixasse nos comentários, só não se esqueça da minha conclusão. Eu vou ver nos comentários se você viu essa conclusão. A gramática, estudo de idiomas precisa de um balanço. Você pode estudar um pouquinho de gramática como se fosse um remédio só para resolver um probleminha e continuar a exposição. Aliás, se você tivesse que escolher entre só a exposição e a gramática, eu ficava só com a exposição. Eu fiz isso no italiano. Tentei fazer só a gramática no francês, deu ruim, eu não consegui me comunicar. Tive que voltar atrás, tive que meio que desaprender o francês e aprender de novo. Beleza? O bom é você ter um balanço, ter meio que um equilíbrio, ok? Não dá de ir nem tudo para um lado, nem tudo para o outro. E fica uma nota de rodapé. Se você tem trauma de gramática, não estude nem a pau, tá? Esquece, tá? Eu tive trauma de gramática durante muito tempo. Felizmente, minha avó conseguiu me ajudar com isso, tá bom? Eu sou o Lio, fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, espero que você tenha gostado desse vídeo, tanto quanto eu tô gostando de aprender o japonês. A gente se vê amanhã.